Salmo responsorial 50-51. Minha boca anunciará vosso louvor. Tenha piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Não vos amais o coração que são sincero. Na intimidade me ensinais sabedoria. Aspergi-me, serei puro do pecado e mais branco do que a neve ficarei. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo o espírito decidido. Ó Senhor, não me afastei de vossa face, nem retirei de mim o vosso Santo Espírito. Dai-me de novo a alegria de ser salvo, e confirmai-me com o Espírito generoso. Abri meus lábios ao Senhor para cantar, e a minha boca anunciará vosso louvor.